Não, o painel de controle está avisando que temos um problema com a máquina de produção de oxigênio da nave. Avisa o Locke pra mim que a gente já tá chegando num outro planeta e pede pra ele consertar esse problema. Senhor, já tentamos comunicar com ele, mas infelizmente ele não responde os rádios. O quê? Ha, que ótimo. Tá, então manda alguém pra falar com ele agora. Vamos, Johnny, joga logo, tá com medo de perder? Vambora! Eu não vou perder não, Locke, você deve estar blefando, você não tem a carta necessária pra ganhar esse jogo. Prova pra ver. E aí, comandante, estamos jogando um joguinho de cartas. Quer dizer, não, o Johnny falou que seria uma boa ideia jogar cartas, eu falei... Eu não falei nada disso. Você falou sim, você Johnny. Você está jogando cartas? Exatamente. Enquanto o nosso motor de distribuição de oxigênio está parado! Peraí, mas assim? Aí que tá, ninguém avisou pra gente, né, Johnny? A gente tá aqui, de boa... Como assim não avisaram pra vocês? Foi aviso de emergência na nave toda! Aquele barulho! Não, o Johnny falou que era melhor desligar o barulho. Tinha um barulho de emergência mesmo. Mas ele falou que era normal acontecer isso. Johnny, você tem que parar mas de mentir. Mas desligar o barulho de emergência! Era muito irritante. Sim, a gente queria jogar cartinha, ouvir uma música e ficava tocando aquele na música. Você sabe que você poderia ser demitido por isso, né? Mas comandante, o barulho dessas coisas é diferente, não era daquele jeito, era muito irritante. Era tipo um rádio, sabe? Parecia que alguém tava tentando conversar com a gente. A gente não quer conversar agora jogando cartas. Nem parece que vocês realmente foram treinados o suficiente. Tá, comandante, tá, você chegou aqui falando do oxigênio. O que você tá querendo dizer? Que a máquina tá ruim? É impossível, eu acabei de ver. Bom, resumindo, vocês não iam nem passar mais 3 minutos jogando cartas. Vocês iam acabar morrendo sufocados. E por que a gente tá perdendo aqui? Exatamente, vamos logo, né? Tá, mas é impossível a máquina ter quebrado, porque... Johnny, você não viu ela de manhã junto comigo? Tipo, a gente viu junto e... A gente revisou ela tudo. Ela não quebrou, ela travou. Aparentemente a gente passou próximo a alguma coisa que teve a gravidade alterada e ela acabou pegando muita pressão. Agora vai logo! Ai, tá bom, mas você tem que explicar antes, comandante. Não pode chegar assim dando esporro, você sabe que a gente pode... Locke. O quê? O comandante tá sem oxigênio no cérebro. Então... Tá? Nada? Esse comandante é maluco. Vocês desativam um alarme de emergência ou eu tô sem oxigênio no cérebro? Comandante, você tá merecendo jogar um, já em vez já de você jogar vocês cartas. Que vão ficar sem oxigênio no cérebro se vocês não darem logo. Tá, a gente tá descendo. Calma, cara, tá muito nervoso. Tá, ô Johnny, você tem certeza que você não olhou a máquina? Porque, tipo assim, eu olhei e tava funcionando certinho, não, mas... Não, tava tudo certo, Talvez foi o que o comandante falou. Eu duvido que vocês tenham pisado aqui pelo menos uma única vez. Eita, Locke. Que estranho, ela tá desligada. Alguém olha mexeu? Só, ela tá esquentando. A gente tem que reiniciar ela. Aqui tá quente. Parece que ela automaticamente desligou. Talvez deve ter sido algum aquecimento, alguma falha de motor. Foi como você falou, comandante. Pode ter sido alguma coisa da gravidade. Mas, a bom, gente passou em algum lugar errado mesmo. Vou religar ela aqui agora. System one loaded. Bom, eu acho que agora a máquina voltou a funcionar. Tá vendo, comandante? Não precisava fazer aquele alarme todo, pelo amor de Deus. Era só ligar a máquina, clicar ali no on. Tipo, eu tava jogando com o Johnny, tava ganhando ele. Se eu não tivesse chegado, a gente estaria morto agora. A gente tá vivo, não tá? Não exagero. Óbvio, a gente ligou e desligou a máquina, graças a mim. Graças a você, nada. Graças a minha mãozinha angelical. E olha só, Johnny, pra você foi até melhor, né? Porque você tava perdendo feio. Eu não ia perder não, viu, Locke? A minha mão tava muito boa, você só tava blefando. Que blefando o quê? Minha mão tava boa. O que foi, comandante? É que a pressão ainda tá negativa, só que a gente continua respirando, né? É porque a gente ligou agora, é normal, já melhora. Exatamente, às vezes essas máquinas dão esses defeitos mesmo. Mas bom, se serve de consolo, a gente já fez isso várias vezes e até agora não deu nenhum problema. Verdade. Muitas até que vezes. Faz um pouco de sentido. A gente já tá chegando no planeta Kepler. A gente tá chegando... no planeta? Mas... Pera, não era a gente que tinha que ir pro planeta pra verificar se o planeta era estável pra população e tudo mais? Não era isso? Bom, aparentemente agora a gente quase tem essa confirmação, já que a máquina de oxigênio ela desliga quando sente presença de oxigênio. E olha só, ela tá desligada automaticamente. Faz sentido, por isso que ela ainda não começou a gerar oxigênio, né? Tá, beleza. Então é o seguinte, a gente não tem que se preparar pra chegar no planeta. Esse planeta, o Kepler... Bom, ô Johnny, será que esse planeta Kepler vai ter, tipo, uma piscina legal pra gente entrar? Um oásis! Calma! Imagina vocês a gente faz uma casa... pra ir comigo? É! Exatamente! Você quem não sabia? Mais tá aqui na nave?
Ainda tem uma galera, o Johnny, mas é tipo assim, teoricamente... Mas é só pra falar que a gente vai com ele, né? Ah, então, exatamente. Mas tipo assim, o comandante, nós somos os melhores pra isso. Tipo, eu e o Johnny somos formados em mecânica e várias outras coisas, é, né? É, claro, já deram logo de início uma boa impressão pra mim. Mas, comandante, a gente conferiu antes da gente... ficar jogando carta. A nave tava em boas mãos. É. Ah, sim. Vocês viram aquele fumaceiro todo e ela super autoaquecendo e disseram, ah, isso deve ser normal, né? Cara, para de enrolar, o comandante. É o seguinte, a questão é, nós vamos pra um planeta novo e eu quero saber onde vai ficar minha casa. Se vai ficar na frente da praia, na frente de um lago. Caraca, imagina ninguém ter uma... Ninguém vai morar em Kepler. A gente só tomara que tenha três assim sóis. Mas isso aí é Star Wars, Johnny. Não tem nada a ver com a vida real. Acho que é impossível ter três sóis. Três luas. Ah, eu acho que três luas talvez sim. Coruja, você tá falando o quê? O quê? Sobre Kepler? Que a gente, ninguém vai morar em Kepler? A gente só foi verificar. A gente não tá indo lá verificar pra ver se é um planeta novo pras pessoas morarem? Então, nós somos pessoas. A gente já pode comprar do terreno antes de todo mundo. Olha que na ideia verdade, genial, Johnny. A gente pode comprar tomar antes. O terreno, né? Uhul, a gente vai ser os que não primeiros tem dono, a pisar não lá. Tem dono? Caraca, exato. Vai ser uma ideia genial. Comandante, quando a gente começa essa aventura? Vamos lá! Ai, meu Deus do céu. Aviso ao comandante. Missão iniciada. Já estamos chegando no novo planeta. Atenção, tripulação. Aterrissando. Bom, comandante, conseguimos aterrissar. E aparentemente, esse planeta parece igual à Terra, não parece? Essa é a ideia. Comandante, e agora? O que fazemos? Só um minutinho. O que ele tá fazendo? Eu não sei o que ele tá fazendo, mas eu não confio muito bem nesse comandante. Ele é chato. Comandante! A gente tem que ir lá fora, dar uma olhada na amostra de Terra pra ver se... Eu sei muito bem. Só deixa eu dar uma verificada aqui antes. Tá não desçam da nave! Tá bom, tá bom. A gente pode jogar cartas? Olha, a gente vai ter que dar uma... Cartas, pelo amor de Deus. Vocês não, ele quis dizer se a gente pode jogar lata no lixo. Olha, os níveis toxicológicos não estão positivos, estão negativos. Isso verdade. É muito bom. Mas, o comandante, parece que esse planeta tem um excesso de amônia. Mas é aquilo, né? A gente precisa lá fora pra testar, porque a gente tem que ter confirmação em Terra. Como é que tá o nível de oxigênio, senhor? Ele está até um pouco mais acima da Terra, mas o único problema é que aqui a gravidade é 3 vezes mais do que o nosso planeta. Peraí. Mas isso não vai afetar muito o nosso corpo, não. O máximo que vai acontecer é vocês se sentirem um pouco mais pesadas, mas nada que vocês não se acostumem. Mas isso aí o Johnny tá acostumado a se sentir mais pesado ultimamente. Eu só comi 3 hambúrgueres, tá bom? Não tô tão pesado assim. Olha, Loki, com essa sua pança aí, o uniforme quase não coube em você. Sem contar que o nosso comandante oficial, você não pode fazer isso, porque isso é abuso de poder. Não. O comandante não pode fazer isso. Eu posso zoar o Johnny porque nós estamos na mesma hierarquia. Você não Isso não foi uma zoação, foi uma informação que, na verdade, é muito importante. Se você não emagrecer, você vai ser tirado dos nossos exames em Terra. E você vai acabar... Tá bom, já entendi. Tá bom, já vi que você tá preocupado com o meu emagrecer, pelo amor de Deus. Tá, o comandante, é o seguinte. Nós precisamos ir lá fora, então, pra dar uma olhada pra ver se a amostra de Terra está segura. Eu tô aqui com minha lanterna também, porque a gente não sabe onde a gente pode entrar, tá vendo? Ela é boa aqui, que eu consigo iluminar. Exato. O que é isso, comandante? Isso é uma... Arma? Uma arma, você disse que não tinha nenhum perigo nesse planeta, assim, criatura viva, no caso. Nenhum perigo, vírgula. Até no nosso planeta a gente tem perigo. A situação de Kepler é que ela é bem similar à Terra. Então nós podemos... Peraí, você qualquer tipo de seres vivos. Você tá querendo dizer que... Não. Ai, meu Deus do céu! Tecnicamente, nós somos os alienígenas aqui, né? Já que a gente invadiu o planeta deles. Ai, nós somos os alienígenas! Meu Deus, eu trouxe buçais pra minha missão. Tudo bem, vamos saindo e comandante, teoricamente, okay? Eu sou um alienígena de uma espécie bonita. Já você
Não parece ser uma espécie muito... É, a minha espécie é um pouco mais bípede, a sua é um pouco mais redonda, oval, né? Ah. Mas tirando isso, tudo bem. Só olha, cuidado pra não sair rolando por aí. Tá, tá, o comandante. Não, você não pode fazer isso com meu amigo, não. Eu fico de boa aí. Nós somos dois, você é um só. Só pra te avisar, você com essa arminha aí que não faz nada. É o seguinte... Te larga aqui nesse planeta, hein? Fica esperto, hein? Comandante. Mas é o seguinte... tirando que o Loki só tem isso com a minha auxiliação... Okay. Deixa eu falar! Vocês não estão deixando eu falar, é uma coisa importante. Você tá querendo dizer que pode ter criaturas lá fora, né? Então, criaturas que podem nos atacar. Só que, tipo assim, só você tá armado. Então, se a criatura atacar, eu e o Johnny estamos sem nada na mão. Eu vou bater com uma lanterna? Exato, é que o nosso general oficial, ele só passa o armamento para pessoas responsáveis. E como vocês estão em treinamento, vocês não podem nem tocar nessa arma. Isso é muito injusto! Cara, qual é? Pelo amor de Deus. Então, se uma criatura aparecer... Por que vocês não usam a carta de vocês? Papel corta. Olha ele, tá cheio de piadinha agora, o comandante. Só pra falar da nossa carta, só pra falar da nossa... Você tá assim porque ninguém te chama pro jogo de cartas. É, claro, eu ando ocupado o suficiente, salvando a vida de vocês. Tá, tá bom, vai lá. Abre logo a porta e para de enrolação. É o seguinte, Johnny, se uma criatura aparecer, nós corremos. Porque, literalmente, a gente não pode confiar nesse comandante, né? Pelo amor de Deus. Johnny! Tá tudo bem, gente, pode sair. Calma, você não pode sair desse jeito. O planeta pode ter algum problema, alguma coisa. Será que a gente flutua se eu pular? Mas é muito caraca, burro. Caraca, qual a parte de a gravidade é um pouco 3 vezes mais acima da Terra? Você não entendeu? Eu entendi, ele é burro. Mas vai que os cálculos estão errados, né, Loki? Ah, claro, os nossos cálculos que nós estamos estudando há séculos estão totalmente errados. Vocês poderiam ter quebrado uma costela só dessa altura que você pulou, sabia, né? Eu acho também que não é pra exagerar, né, o comandante. Tanto, né? Ué, a gravidade é 3 vezes mais que a Terra, ou seja, ele tá 3 vezes mais pesado, então isso é bem alto pra ele. Mas as nossas roupas são de proteção máxima, né, a gente também não pode esquecer isso. É, então você tem um ponto, Johnny. Ele é muito, muito burrinho, esse comandante. E é o seguinte, não tem outra maneira de descer, a não ser pular. Por isso que agora... Ai! Por que você não se machucou? Eu machuquei. Eu acho que você tá um pouco pesado. Engraçadinho. Você tá rindo também disso, Johnny? Não ri. Eu só ri da situação. Eu só quero lembrar que nós três somos as primeiras pessoas, ou quem te sabe, né, a pisar em Kepler. Então, literalmente, fiquem ligados, porque, como você falou, pode ter criaturas aí. Criaturas como se fosse um lince alienígena, ou um tigre, um tigre do mar. Ou pode ter um lobo voador, a gente não sabe. Eu quero voltar pra nave, comandante. Pessoal, o meu uniforme tá indicando que é seguro a gente tirar as máscaras. Eu não tiro minha máscara. Se quiser, você pode tirar. Não, vou tirar. Vai que eu morro, né, Loki? Se você quiser, você tira, comandante. Mas eu vou ficar com a minha máscara aqui. Bom, a gente não pode sair de quantos quilômetros de distância da nave? Não tem uma regra? Eu esqueci de ler o manual. Gente, eu tô vendo... Pessoal! Eu tô vendo um animal. É um animal! Ele saiu correndo. Loki, tem outro aqui! Onde vocês estão vendo animais? Animais, aqui você embaixo. Não tá vendo, gente? Olha lá, ó, ali na frente. Aquilo... É tipo um coelho. É tipo um coelho. É uma espécie de roedor, isso? Sei lá, o comandante. Talvez pode ser. Tá vendo? Roedores nessa região? Eu vou atrás dele. Tão quente e seco. Vem cá. Vou pegar ele, gente. Cara, eu vou pegar. Se fosse você, eu não tocaria nele. Ele pode ser diferente dos coelhos da Terra. Tem vários. Ele, teoricamente, é meu amigo, comandante. Mas, tipo assim, eu acho que ele não é a pessoa melhor pra ser selecionada. Olha pra onde ele tá indo. Tipo, na regra, diz pra gente não sair de muito longe da nave. E, teoricamente, quem foi o animal de deixar a porta aberta da nave, né? Ninguém nunca viu o filme do... O quê? Gente! Ele achou alguma Vem coisa? Vem aqui! Já estamos indo. Você sabe que ele tá usando o rádio? Por que ele tá gritando? Eu falei pra você que ele é meio desprovido de inteligência. Johnny, eu... ele tá ali na frente, senhor. Eu vim a esse planeta com vocês. Estamos quilômetros e quilômetros de casa e agora eu tô com 2 boçais, assim, no meio do universo, em uma parte que provavelmente a gente... eu tô ouvindo, hein? Desculpa, eu esqueci de desligar o rádio. Não que eu fale de você nas costas, mas você realmente é um pouco burro. Vem cá, eu descobri um negócio. Peraí, o que você descobriu, Johnny? Olha ali embaixo. É uma caverna normal, qual é, Johnny? Você não, fez... Não. Olha ali, tem uma coisa brilhando, como se fosse tecnológico. Afastem-se! Ai, meu Deus do céu. Então nós não somos os únicos nessa Terra pra ter uma tecnologia tão avançada como essa, como luzes! Luzes piscantes, comandante! Cala a boca! Pode ser algum tipo de ser que pisca, tipo o vagalume. Ser que pisca, qual é? Parece mais uma máquina. É uma máquina. Tá com cara de máquina, comandante. Você não tá conseguindo enxergar? Melhor botar um óculos. Não entrem. Não chegue perto. Deixa que eu vou primeiro. Tá bom, você tá com a arma, pode ir. Eu vou ligar a lanterna. Tá conseguindo enxergar alguma coisa aí?
Isso. Deixa eu avaliar, comandante. Dá licença. É, você não entende nada. Parece biotecnologia. Ah, tem mais aqui. É, parece ser alguma coisa avançada. Realmente, isso aqui não tem nada a ver com vagalumes. Qual é? Você tava enxergando totalmente errado. Sim, mas toca nisso. Isso pessoal, parece esponjoso. O comandante tá certo. O que que foi, Johnny? Isso é biotecnologia. Mas a gente tá muito longe de conseguir uma tecnologia dessa no nosso planeta. Pessoal, vocês repararam que na parte superior da caverna tem uns detalhes que parecem ser de uma nave? Pera. Tá vendo? Ah, isso parece ser um túnel de algo mesmo. Isso aqui é metal, pessoal. É, realmente, eu tô começando a ficar grilado. Meu Deus, a gente tá praticamente em um deserto, certo? Sim, okay. Sim. A nave caiu aqui e foi soterrada com areia. Isso, exato. Verdade. Na verdade, eu tenho outra teoria. Isso aqui, na verdade, parece ser algo bem antigo. Não. Antigo como assim? Tipo, ruínas? É, porque tá cheio de mato, eu não sei. Não, mas também pode ser uma nave soterrada, né? Mato cresce em qualquer lugar. É, esse cara ele é meio burro, comandante. O comandante, é o seguinte, a gente tá talvez presenciando uma espécie alienígena mais avançada que nós, então a gente tem que tomar muito cuidado. E talvez já tenham sido até extintas, né? Porque se você for ver bem... É, a máquina tá aqui, né? Aqui embaixo da Terra, mas, né? Mas uma coisa que me intriga é... Como que ainda tá funcionando a energia? É, porque é biotecnologia, as biotecnologias elas auto-se-sustentam. Não sei se você sabia disso, mas na verdade a função da biotecnologia é isso. Mas... Mas olha... É só na teoria, né? Tem na mais prática coisa... é diferente. Pessoal, é impressão minha, uma caverna tem luz agora. É, ela... Agora que eu vi, tem outra luz ali também. É tipo uma lâmpada, tem né? Tem luzes aqui, tá vendo? É, ok, isso tá ficando estranho. Okay, isso aqui as luzes não eram para estar ligadas. Parece que alguém já passou por aqui e colocou umas luzes de propósito. Não, isso aí não são luzes portáteis. Elas como se tivessem presas, sabe? Ah, sim, exatamente. Presas como se fosse... É, pode ser. Olha, mas para por aqui. É. Que estranho. Que estranho. Né? Vocês viram se tinha qualquer outro caminho por aqui? Não, eu acho que não. Pera, tem uma parede aqui na frente. Talvez tenha alguma coisa. Ah, por acaso alguém trouxe alguma furadeira, alguma coisa do tipo? Talvez pra gente furar essa parte de terra aqui? Ah, furadeira. Bom, você quis dizer a broca. Eu tenho uma broca aqui, mas então... eu acho que é muito perigoso. Isso tudo pode acabar desmoronando. Senhor, mas parece muito que isso aqui é um caminho. Tá vendo que tem um caminho de terra, tem uma luz aqui e tem um bloco de comando. Parece que, tipo, literalmente tinha uma passagem aqui. Talvez a... Eita, preula, mas realmente tem uma furadeira. Tá, é o seguinte... Abre aí pra gente conseguir descobrir o que tem lá dentro. Ah, ok. Saiu de perto. O que é isso? O que você tá vendo? Comandante achou alguma coisa. O quê? Mas... O que seria isso, comandante? Pessoal. O quê? Aquilo ali são ovos? Sai da frente, comandante. Eu quero enxergar. É que eu acho que a gente nem deveria estar aqui dentro. Johnny, calma aí, não se aproxime disso. Parece ser uma espécie de ninho ou eu estou enganado? Exato. Isso é uma colmeia. Uma incubadora, parece, na verdade. É, e parece ser vários ovos dentro de um ninho. Não, é com certeza uma incubadora. Se liga, tem compartimentos aqui dentro. Não chega muito perto, Johnny. Calma, a gente nem sabe se isso está vivo ainda. É verdade, o comandante. Isso está vivo, olha só, essas luzes esquisitas estão piscando. Lógico que não deve estar vivo. Tipo de campo de força. O comandante, essa nave... De tipo. Calma, relaxa, essa nave está quebrada há muito tempo aqui embaixo da Terra, é impossível. Não existe tecnologia suficiente para manter um ovo vivo. Você nunca viu um ovo de galinha? A não ser que essa nave não seja exatamente uma nave, e sim algum tipo de... incubadora, como o Johnny disse, que foi lançada de uma nave-mãe. E era exatamente esse ponto que ela deveria estar. E ela tá aqui esperando só os ovos chocarem. Qual é, cara? Pelo amor de Deus. E a propósito, o comandante ia querer que a gente levasse uma amostra dessa, entendeu? O comandante maior. Você não deveria estar surtando nesse momento. Você é o capitão. É que isso parece muito com ovos. Eu não sei vocês, mas isso aqui... É ovos. Isso aqui é uma incubadora. É, só que o que a gente tá querendo explicar pra você é que provavelmente esses ovos estão mortos. Mas é que se eu fosse você, eu não tocaria nisso, porque não, isso espera, tá muito pra mostrar aqui. Ora, Johnny, entendam. Isso parece que foi colocado aqui de propósito, não foi um acidente. Não,
comandante. Óbvio que isso aqui é de propósito. Isso aqui é uma, pode ser uma parte da nave que, sei lá, despedaçou e veio parar mais embaixo do que aquela ali de cima, entendeu? Ah, eu não sei. Vocês já assistiram aquele filme? Qual é o nome mesmo? Vai ficar falando do filme agora. Tá enrolando demais. Peraí, Loki, rapidinho. Eu pego. Calma, toma cuidado, Johnny. Johnny, não toca nisso, toma não. Cuidado. Isso parece bem esquisito. Calma, pessoal, calma. Nem deve estar vivo isso, mas a gente pode pegar uma amostra, não? Calma, pera. Johnny. Pera, por que o negócio tá abrindo, Johnny? Que é isso? Caraca, o que é isso? O que é aquilo? Ai, caraca, meu Deus, o que é isso? Calma, comandante. Alguém tira isso da minha cara. Fecha a boca, para de falar. Não deixa isso tocar na sua boca. Cala a boca. Johnny, para de falar, Johnny. Calma aí. Comandante, o que a gente faz agora? Literalmente, a criatura tá presa nele. Caralho, é muito estranha. Assim, eu posso até dar um tiro, mas mataria ele. Não, né? Lógico que você não vai dar um tiro nele, porque literalmente... Quebrar minha máscara de oxigênio? Você tá maluco? Não faz isso. Não fica se mexendo, vai facilitar pra ele tentar entrar em você. Eu falei pra ele tocar nos óculos. Mas ele tá tentando quebrar a minha máscara. Calma. Vamos pensar. A gente pode levar o Johnny pra nave. E depois a gente pode levar pra nave principal. E a gente leva ele pro enfermatório, pra gente tentar ajudar e tirar ele dali. Ai, caraca, eu não consigo. Só pensei em alguma coisa rápida, porque eu não consigo. Eu posso tentar passar a placa, mas eu não sei se isso seria legal. Isso pode grudar na minha cara também. Eu não quero que isso aconteça. E talvez a gente nem sabe como é feito esse monstro que tá na minha cara. Ele pode. Você tá sentindo que ele é corrosivo? Ele tá apertando. É um monstro, é um parasita. Ele tá apertando sua máscara. Ô, comandante, ele pode quebrar a máscara e agarrar a cabeça do Johnny a qualquer momento. Eu acho melhor Quebra minha máscara! A gente pode levar ele lá pra nave e a gente... Não. O procedimento não leve qualquer tipo de ser vivo desconhecido pra comandante, nave. Comandante, você vai deixar o soldado morrer. A gente tem que levar ele pra nave. Ele tirar o capacete. Tira o capacete, Johnny. Mas... Vou morrer. A gente nem sabe se tem oxigênio aqui. Comandante, essa é a única solução. A gente tem que levar ele pra nave e tentar tirar essa criatura de... Isso é melhor vocês pensarem em alguns protocolos. A gente estaria quebrando todos os protocolos. Dá o seu protocolo, capitão. Você não tá vendo que tem um soldado pra morrer? Seja homem! Pensem em alguma coisa rápido, porque se a gente tá aqui esse bicho sair, outros podem sair também, vocês não estão entendendo. É melhor sair daqui agora então. Vambora. Ô Johnny, você consegue andar pelo menos? Você consegue enxergar alguma coisa? Eu consigo ver só o chão. Vai, tenta vir. Ô comandante, a gente leva ele pra nave e a gente tenta fazer alguma cirurgia lá, sei lá. A gente tenta tirar essa criatura. A gente vai acabar, deixando a nave toda infecciosa. Que infecciosa? Tá sem saída. Comandante, o Johnny, ele foi pra algum lado. Johnny, não é pra ir, Johnny, é pra cá pra trás. Aqui, ó. Segue a luz. Lá na nave tem os equipamentos necessários. A gente pode tentar tirar essa criatura sem machucar e sem ferir o Johnny. E acabar atacando um de nós, né? E acabar matando tanta gente, todo nosso aqui nesse planetinha que a gente nem conhece. Bora, vamos pra nave. Vamos tentar conseguir tirar essa criatura do Johnny. Johnny, para de se mexer, cara, senão a gente não vai conseguir tirar a criatura daí. Ô comandante, você já teve alguma ideia? Você não tá fazendo isso não, Eu tô tentando puxar, cara. A gente tem que tirar essa criatura o mais rápido possível, ô comandante. Eu acho que eu tô com medo de tocar nela, e aí ela pular no meu rosto também, né? Porque se eu cortar ela, com certeza ela vai sentir dor, e se ela sentir dor, ela vai se sentir ameaçada. Tá se preocupando com isso? E ela vai me atacar. Tu tá se preocupando com a criatura, o nosso soldado tá aqui na frente, o John não pode morrer desse jeito não. Calma, John. O problema seria comigo também, calma, né? Calma, John. Eu tenho uma serra elétrica, pode ser que seja útil. Não, você vai cortar minha cabeça, Loki. Não, coloca nisso. Eu posso tentar cortar pelas perninhas, eu sou bom em serra elétrica, eu passei no curso. Olha essa perna. Calma, eu posso tentar cortando pela pontinha, Johnny. Você confia em mim? Eu confio, mas não desse jeito, não! Então a gente tem que pensar numa ideia melhor, tá? Realmente, a serra elétrica não vai ser muito bom. Ô, Coruja, a gente pode levar ele pra nave. Lá tem aquelas máquinas que a gente pode colocar ali dentro da máquina e a máquina automaticamente mata a criatura. Que isso, comandante? A gente já quebrou o protocolo. A gente não deveria ter trazido essa criatura pra nossa nave de pesquisa. A gente não trouxe nada. Ela que se convidou. Você não tá vendo ela na minha cara, não quer sair. Comandante, a gente precisa fazer alguma coisa o mais rápido possível. Não solta ela não, tá? Não solta ela não, senão ela pode acabar quebrando o vidro. E não vai ser muito legal. Eu vou morrer. Comandante, você precisa fazer alguma coisa, porque você é o comandante. Não, na verdade, a gente já deveria não ter entrado na nave. Eu sei exatamente o que fazer. Mas a gente já entrou. E a gente não tá sabendo. A gente já entrou na nave. E o protocolo, dane-se o protocolo. O protocolo seria pra gente deixar o Johnny morrer. Vamos furar ela. Não, você não pode fazer isso. Não deixa, calma, comandante. Essa ideia também é tão ruim quanto a minha serra elétrica. A minha ideia isso é melhor. Tiro.
Um tiro não, no cantinho. Vai me matar! Só que você não pode se mexer, hein, Johnny. É só aqui não, no canto. Não, aqui não, não deixa não. Meu rosto mais lindo, não, mano. Não, comandante. Isso aí vai dar ruim. É melhor a gente levar o Johnny pra nave principal. Esse bicho vai acabar escapando lá e vai acabar entrando no sub de ventilação. O comandante não tá pensando direito. Se a gente conseguir tirar essa coisa do meu rosto, a gente vai ter A gente leva ele pra nave mãe. Mas se der merda, a culpa vai ser de vocês. Ai, comandante, a gente tem que salvar... Calma, Johnny, fica aí tranquilo. A gente tem que salvar... Tranca a porta por segurança, tá, Johnny? Não, gente! Tá, ô, comandante, vamos voltar pra nave e a gente leva ele pra enfermaria. E a gente consegue tentar pra ver se a gente tira essa criatura de dentro dele, sei lá, do jeito que ela tá fazendo. Quando a gente tirar, a gente mata ela de uma vez por todas. Mas o que vai segurar a criatura enquanto a gente conseguir tirar ela? Ah, isso a gente descobre chegando lá. Talvez você segure, né? Porque você deu mais forte do que eu. Você é o comandante, né? Você que trouxe a gente pra essa enrascada. Ai, eu odeio vocês, é sério. Eu nem acredito que eu tô fazendo isso.